Olá, ouvintes e leitores, sejam bem-vindos a mais uma conversa de peixe grande do Ictus Podcast. Eu sou o Thiago André Monteiro, @vulgotan, estou aqui com a Carol Simão para a gente conversar com mais uma mulher, Carol. Uma mulher cristã, uma mulher autora, mas eu vou deixar você apresentar a nossa convidada. Tudo bem, Carol? Tudo bem, então. Oi, pessoal, aqui é a Carol Simão e vai ser um prazer imenso, pelo menos para mim, conversar com essa personagem maravilhosa, que é a nossa querida Anne Stout. E desculpa se eu errei o sobrenome, eu não sou boa nessas coisas. Mas a Ana, ela é filha aqui do nosso querido Guilherme. A Ana, ela é casada com o Bruno, ela é criada lá no Labri, e isso eu vi nas próprias redes sociais dela. Ela também é jornalista, autora, e vamos falar muito sobre seus livros, tá bom? Quer dizer, na verdade eu sei que você é autora de um livro e coautora de outro. Então a gente vai conversar bastante porque... a gente vai conversar, você vai saber por que a gente vai conversar, mas eu quero muito que ela se apresente, tá bom? Pra gente depois poder bater esse papo. Tudo bem, Ana, com você? Tudo! Obrigada, gente, por me convidar. Fico muito feliz de poder participar falando desse assunto de livros, né? Que é algo que eu amo. Meu nome é Ana. Ana Stout falou certinho o sobrenome. Aí. Eu sou de Belo Horizonte, né? Casada com o Bruno. Sou membro da Igreja Esperança, em BH mesmo. Sou formada em jornalismo. Autora, né, do livro Fortes e Fracos. Coautora de Eva Esther, é um livro também que eu amo muito, e tô muito feliz de estar aqui com vocês. Sim, pessoal, se vocês estão aí situando Belo Horizonte, Igreja Esperança, sim, a Ana, ela é filha do pastor Guilherme e da Alessandra, que já foram peixes grandes aqui no Ictus. Os dois, então, né, a gente tem um episódio para cada um agora, completando aí o terceiro exatamente, da família. Exatamente. Então, eu fiquei muito feliz quando ela aceitou o convite. Eu acho sempre muito importante a gente trazer pessoas aí que estão atuantes, né, no meio cristão, nas redes sociais, de uma forma tão responsável como a Ana, ela faz. Uhum. Mas, antes da gente entrar no bate-papo, tá bom? A gente tem nossa brincadeira, o dicionário. E se você não sabe o que é o dicionário, se é a primeira vez que você tá ouvindo aqui nosso programa, o Tan vai explicar para você e a gente já vai falar quais são as palavras que a gente se desafiou. É isso aí. Antes de explicar o dicionário, eu só queria pedir pra Ana não indicar livros que os pais dela já indicaram, né? Senão não vale. Vamos ver. Não, pode indicar sim. Tomara, né? Mas vamos lá. Pra quem é novo aqui no podcast, o dicionário é uma brincadeira que a gente faz entre nós aqui participantes pra gente descontrair e pra também descontrair vocês que estão ouvindo. Funciona assim. Cada um de nós desafia outro participante com uma palavra difícil ou pouco usual e essa pessoa tem que usar ao longo do programa a palavra dentro do contexto dela mesmo, sem explicar para vocês ouvintes o significado. Óbvio que a gente espera que vocês ouvindo essa palavra vão até o dicionário, porque talvez até fique meio sem sentido, mas enfim, é de cada um. E a gente tem como parte da brincadeira também um benefício para vocês, que qualquer uma dessas palavras funciona como código de cupom de desconto para você se associar ao Clube Ictus em qualquer um dos planos literários que a gente oferece lá. Esse cupom de desconto vai te dar 10% de desconto na primeira mensalidade de qualquer um desses planos. Conheça os planos que a gente tem lá em ictus.com.br. Lembrando que Ictus se escreve I-C-H-T-H-U-S. E é isso, a gente fez os sorteios, eu ganhei aqui de presente a Carol para desafiar e eu vou desafiar a Carol com a palavra querelar. É um verbo, a gente lembra que pode conjugar à vontade no uso da brincadeira aqui. Aliás, se alguém esqueci de contar essa parte, né? Se alguém esquecer de usar ou não conseguir usar a sua palavra, no final do programa paga uma prenda, que normalmente é falar um trava-línguas aqui pra pagar um mico publicamente. Socorro! É surpresa pra Ana, é isso aí. Bom, o Thiago me desafiou com a palavra querelar, tudo bem? E eu vou desafiar a Ana com a palavra ruar, R-U-A-R. Legal, legal. Eu vou desafiar o Tan com a palavra urdidura. Urdidura. É legal esse negócio de sotaque, né? É uma delícia o sotaque mineiro, como eu gosto, viu? Olha, também. Que eu não gosto de sotaque carioca, eu gosto do sotaque mineiro. E é interessante que é muito perto um do outro em alguns sentidos, né?
Bom, então hoje o Tan vai me dar licença, que hoje eu vou ser a host, tá bom, Tan? Fica à vontade. Ana, muito obrigada por ter aceitado o nosso convite. Eu tenho que te dizer que eu te conheci através do livro de Eva Esther, que se tornou, assim, um dos meus livros favoritos da vida. Me fez, assim, rever algumas personagens femininas bíblicas com outros olhos. E a gente tem um programa chamado Leitura Bíblica Comentada, o LBC, que se você não segue, dá uma procurada aí, vocês vão ver o que é a leitura bíblica. A gente faz uma leitura de um capítulo por semana da Bíblia. O comentário que eu fiz do livro foi quando nós estávamos em Gênesis. E eu falei um pouco sobre Lia lá, porque eu sempre tive a Lia como vilã, né? Ai, aquela coisa, ela roubou o marido da irmã e tal, pá. E, poxa, o livro ele me fez ter outros olhos. Mas você escreveu o capítulo de Eva, né? Aliás, você escreveu outras coisas, né? Dentro do livro. Escrevi. Eu escrevi o capítulo de Eva, Batseba, Asenath, Zípora e Esther. Olha, meio livro aí. Esther, isso aí. Mas assim, na verdade, o que eu queria conversar com você, não só sobre esse livro, mas pela questão da escrita, como é que surgiu essa coisa de escrever? Eu falo porque eu sou uma escritora meio frustrada. Eu gosto muito de escrever. Enrustida, Carol, você escreve bem e tem medo de publicar. Eu acho que eu tenho um medo mais, não é nem das críticas, mas é de expor a minha opinião no sentido de que as pessoas vão ler e vão falar, nossa, a Carol pensa isso? Ainda não estou preparada para esse tipo de crítica, mas eu queria que você falasse um pouco assim sobre essa questão da escrita. Você escreve muito bem, eu queria muito que você falasse um pouco disso com a gente, por favor. Ah, obrigada, eu fico muito feliz de saber isso. Eu acho que a escrita, né, ela começou em casa. Ela começou em casa comigo. A minha mãe que me ensinou a ler. Foi uns 4 anos em casa. Inclusive, foi até nesse cômodo que eu tô aqui, nesse momento. Te ligava. A minha mãe é professora de história, né? Meu pai, na época, ele já dava aula, eu acredito, em alguns seminários. Então, aqui em casa, vivia com livros de todas as formas. E eu queria saber o que eles estavam fazendo o tempo todo, que era ler, e aí eu queria participar. E eu lembro que a minha mãe, ela me ensinou a ler. Mais tarde, ela também me ajudou, né, a começar a escrever. Eu lembro de pegar os livros e antes, né, de eu conseguir ler, e inventar as histórias mesmo que estavam neles, né? Que legal. E aí eu lembro de inventar 1000 histórias e depois, né, que eu consegui aprender a escrever, eu lembro de escrever essas histórias e meus pais sempre leram muito pra mim também. Pra minha irmã, né, Helena. Mesmo sabendo ler, era um costume. Antes de dormir, a gente sentava, lia. Inclusive, um dos livros, né, que eu acho, acredito que mudaram a minha vida, foi o meu pai lendo à noite. E nas minhas andanças, né, ao ruar por aí, eu acho que me deparei, assim, com muitas histórias, né, algumas experiências que eu comecei a pensar que valia pena colocar pra fora, né? Mesmo que essas opiniões às vezes pudessem ser difíceis pra alguém ouvir, ou que ia ter muitas críticas, alguém ia achar ruim, né? Porque uma hora alguém acha a sua escrita ruim. Não tem como agradar a todo mundo. Eu achei que valia a pena, ao menos pra poder contar a história que eu queria contar. Então, é mais assim. Sempre vai ter a crítica, isso não vai ter como mesmo. O que a gente faz é colocar ali no mundo e acreditar que tem pelo menos alguém que precisa ler aquilo ali, né? Eu. Presente. Nossa, a Carol falou muito bem desse livro no episódio da Lila. Não, e assim, esse livro, quem me apresentou foi minha irmã, eu tenho uma irmã gêmea. Ela gosta de ler, mas ela lê coisas muito diferentes de mim. Então, eu sou muito fã de ficção, eu sou muito fã de livros também não ficção, mas eu gosto muito de ficção e esse universo que me faz viajar. E ela não, ela fez seminário, então ela gosta muito de livros de teologia, ela gosta de livros de vida cristã prática. E aí ela falou, olha esse livro aqui, que legal. E aí eu falei, ah, que legal. Aí eu fui e comprei pra ela, que ela me mostrou só na internet. Eu comprei pra ela, só que antes de dar pra ela, eu li. Eu falei, deixa eu tirar aqui uma tasquinha. E a gente fica dividindo esse livro.
E ela fez várias marcações, só que assim, ela é maravilhosa no sentido de que ela pega e ela tira foto do... Não do livro, tá bom, gente? Ela não tá fazendo nada ilegal. Ela tira foto de trechos e fica mandando no grupo da... Tem um grupo de amigas nossas que somos mães e tal, e aí ela fica mandando, e fica todo mundo chorando, ai meu Deus, que maravilhoso, que não sei o que, e é fantástico, é assim, de verdade, eu tô falando aqui com total sinceridade que esse livro é fantástico, então se você não leu ainda de Eva Esther, por favor, faça esse favor a você mesmo e compre. Quem sabe não vai no Clube Ictus, Carol? Eu fiquei com vontade de ler agora. Eu queria aproveitar para perguntar para a própria autora aí, né? Pelo menos coautora desse livro aí. Esse livro, ele é um, sei lá, uma apresentação teológica das personagens, onde você vai pegar textos da Bíblia e você vai construir argumentos ou ideias em cima da personagem, ou você vai construir uma urdidura daquela personagem e trazer como uma história, assim, paralela. Como que é? Ó! Então, gostei demais da sua pergunta. Na verdade, a gente realmente cria uma narrativa em cima da história dessa personagem. Então, não é um livro de estudo teológico, assim, onde a gente faz uma reflexão em cima da personagem através de textos bíblicos, mas a gente lê a história dessa personagem na Bíblia e, a partir dela, a gente conta algum trecho, algo que a gente acha que poderia ter acontecido, como se nós fôssemos essa personagem. Uhum. Então, em Eva, né, eu escolhi o trecho que poderia ter sido ali a saída de Eva e de Adão do jardim. Uhum. Então, essa parte não é algo que realmente está escrito, né? A gente só sabe que eles saíram, foi colocado o anjo lá na entrada do jardim protegendo. E aí eu quis, né, com a licença poética, escrever como Eva teria se sentido nessa parte. Então, eu escrevo sobre como deveria ter sido para a primeira mulher, né? Sentir ali os primeiros sentimentos ruins também, né? Que vem exatamente logo depois da queda. Então, como foi ter sentido frustração, ira, tristeza? Como foi ter sentido em razão do que Adão falou ali no jardim? Culpou, né, a Eva junto, uhum, para tentar se tirar, como que foi para ela amar Adão e ouvir essas coisas e continuar amando e continuar confiando no Senhor, que eu acredito que ela deve ter confiado ainda, né, pelo resto da leitura bíblica, com a história dos filhos dela. Então, essa é a temática, a gente pega um trecho e a gente tenta reconstruir. Em poesia, podia ser crônica, ou até mesmo, né, eu conto na narração de terceira pessoa, que é o que eu mais gosto, assim, mas eu acredito que no Gister eu fiz uma poesia. Uhum. E aí várias mulheres, né, nós somos 12 autoras no total, a gente escreveu aí de 1000 mulheres e espero muito que a gente tenha aí umas outras edições para falar sobre as que faltam e fazer as do Novo Testamento, né? Ai, que legal, aí ó, editoras. Na verdade foi a Thomas Nelson, né, que fez o lançamento dessa, né? Então, foi bom. Muito bom ela ter feito. Eu coloquei o pezinho lá na porta pra poder ir pro segundo. Isso aí, tá como certo. Como é que foi conseguir ser publicada no Brasil, Ana? Você acha que o fato dos seus pais, principalmente seu pai, ter assim, um público foi importante e abriu a porta pra você? Eu tô perguntando porque essa semana mesmo alguém veio me procurar, eu tenho uma ideia pra um livro e tal, e como que eu faço? E você acha que eu devo escrever ou não devo? E a minha sugestão para a pessoa, e eu nem sei se foi uma boa sugestão, talvez você que enfrentou isso saiba responder até melhor, foi que ele deveria, antes de ir atrás de uma editora ou de escrever até o livro inteiro, ele ir atrás de construir pelo menos parte da audiência dele, do público. Sim. Dele. Porque a impressão que eu tenho é que já não tem mais aquele negócio de você mandar um livro para uma editora
eles, sei lá, ter um mágico de Oz lá atrás das cortinas que vai ler e falar: olha, encontrei o novo Tolstói aqui, vamos publicar. Hoje as editoras, eles querem que a pessoa já traga o público junto, né? Como que foi essa experiência para você? Foi bem isso mesmo. Assim, como eu comecei, né, com o Dieva Esther, eu acredito sim que tenha, de certa forma, uma influência do meu pai, porque eu conheci a Débora, né, através do meu pai. Uhum. É, meu pai e o Marcos Almeida, que é o esposo da Débora, eram amigos. Então, quando eu conheci a Débora, quando eles estavam namorando, foi por causa do meu pai. Mas a partir daí, a gente construiu uma amizade bem gostosa, assim. Eu amo a Débora demais. E eu sempre escrevi, assim. Então, quando eu ia para casa da Débora, né, lá em Vitória, quando ela morava lá, acredito que lá ainda mora, ela sempre me via escrevendo, ela perguntava: o que você tá fazendo aí? Eu mostrava, assim, bem pequena. Então eu não tinha vergonha nessa época. A partir do momento eu comecei até e já não mostrava. Mas aí ela teve essa ideia brilhante de juntar mulheres para escrever sobre mulheres dessa forma cheia de compaixão e tentando dar valor para essas mulheres, né? E aí ela me chamou. Falou: Ana, você topa escrever? O que você gostaria de escrever? Quais mulheres da Bíblia você, assim, se identifica e quer escrever? Eu falei: olha, queria muito escolher Eva. Espero que ninguém tenha escrito. Ela falou: não, ninguém escolheu, não. Aí eu peguei essa, uhum. E aí eu peguei as outras também. Você já tinha na cabeça essa ideia de construir uma narrativa extra-bíblica, né? Sim, eu tinha. Eu sempre gostei disso. Eu ficava realmente imaginando. Às vezes eu penso muito, assim, quando eu tô lendo, né, a Bíblia, eu às vezes vou, assim, pra outros lugares. Como a Carol gosta de livro de ficção, por isso, eu gosto muito, né, de saber os fatos, mas eu gosto de ficar imaginando o que, que aquela pessoa teria sentido. Até porque, assim, em certos momentos, né, a gente lê, eu acho que a gente é confrontado, né? A gente tem muitos sentimentos em relação às coisas que acontecem. Mas foi assim que eu entrei na Thomas, foi a partir da Débora. O que eu achei também muito legal, de ter entrado por outra pessoa, assim, sem ser o meu pai, claro, ele é maravilhoso, me deu muitas portas, mas foi bom isso também. E a partir daí, quando eu quis, né, escrever o meu livro solo, o meu livro sozinha, primeiro, na verdade, eu nem fui de cara pedindo pra Débora, nem nada assim, pra ver se ela tinha o número de alguém que eu poderia conversar. Eu mandei, assim, para algumas editoras, mas a Thomas foi a única que me deu uma resposta positiva. Então, eu quis ainda cultivar a audiência antes, eu já fazia isso, mas não tinha também muita, não. Eram poucos seguidores na época, eu não ligava para isso também. Uhum. Eu realmente tinha em mente que a pessoa que precisaria ser alcançada pela temática do livro, ela seria. Uhum. Comecei a escrever, fiz um projetinho do livro, mandei. Algumas, inclusive, falaram: olha, você não tem audiência suficiente. E eu lembro que isso até... Que triste, né? Mas é, né? Pois é. Eu lembro que isso até me deixou um pouco frustrada na época. Eu falei: não é possível. Eu preciso realmente, então, cultivar um público, assim, de internet, Instagram, pra isso. Eu acho que, assim, não necessariamente, viu? A gente vê grandes autores que não têm uma presença na internet tão forte, mas, né? Mas autores recentes, tipo, que viraram autores agora, você enxerga a gente assim? Eu não sei se recentes, acho que foram pessoas que sempre escreveram, mas os livros publicados são mais recentes, né? A gente vê, por exemplo, a Ruth Salviano, que é maravilhosa, mas professora, né? Sim. Dá aula há muitos anos, tinha cultivado alunos, mas na internet não era tão grande. Porque se a gente for parar pra pensar desse lado, eu poderia ter uma rede de contatos grandinha, né? Sim. Sem ser pela internet. Sim. Mas internet hoje em dia conta muito. Isso é uma coisa que me deixa muito hesitante. Não sei se eu concordo. A internet é muito boa, maravilhosa, né? A gente tá gravando esse episódio graças a ela. Sim. Mas quando resume só a isso, né? A questão é que o brasileiro, ele não lê muito. E as editoras, não. Trazer um autor desconhecido é um risco pra ela, que se ela conseguir evitar, ela tenta.
Então, porque ela é uma empresa, ela precisa dar lucro. E a gente já, tanto eu quanto a Carol, a gente já trabalhou em editora, a Carol ainda trabalha. A gente sabe o quanto sua uma editora para conseguir virar o mês, basicamente, né? Sim, ainda mais autores nacionais. Eu acho que a Thomas Nelson, ela tá sendo muito feliz publicando autores que a gente já conhecia da internet, de ministérios, como o Pastor Emílio, a própria Ana, tem a Fernanda Vitivitsky, que são pessoas que fazem a diferença. Quando eu falei no início que a Ana, ela traz com muita responsabilidade a fala dela na internet, é porque é verdade, entendeu? Então eu acho que a Thomas Nelson, ela tá sendo assim, uma pioneira, é uma aposta muito grande e tem dado certo, né? A gente vê que tem dado certo. Só tem que bater palmas mesmo. Eu acho que eles avaliam muito a temática, quem tá falando realmente, se essa pessoa ela realmente tem responsabilidade sobre o que ela fala. Sim. E realmente acho que é sensacional também. Eles estão publicando muitas mulheres. Exato. Que será algo que em outras editoras a gente vê bem pouco, né? Pelo menos nesse meio de vida cristã prática, teologia. Que é muito legal. Então, assim, também foi igual luva. Eu fico muito feliz da Thomas ter aceito, porque também era uma editora que eu sempre admirei muito, né? Tem os livros deles aqui. Sim. Então, nossa, foi realmente a mão de Deus. É, que bom. Thomas, né? Eu sou nada a querelar, tá bom? Só agradecer. Eu queria agora, a gente já conversou um pouco sobre o livro que você participou como coautora, agora eu queria conversar com você um pouco sobre o seu livro. Eu achei assim, a temática fantástica, mas eu queria que a autora, né, falasse um pouco da experiência de ser publicada, da experiência, da responsabilidade de ser publicada e assim, como surgiu a ideia de você escrever esse livro. Então, Fortes e Fracos é um livro sobre ser cristão e ter depressão e ansiedade e outras doenças, né, de sofrimento mental. Foi um livro que surgiu da minha própria história, né? Eu tenho ansiedade e depressão há mais de 10 anos, é algo que eu luto, é uma luta diária minha. Então, esse tema, ele é muito importante para mim, porque é um tema que sempre esteve comigo. Eu sempre quis entender por que que eu tinha depressão e ansiedade, o que que isso tinha a ver comigo, com a minha história, com os planos de Deus. Né? Quando eu era menor, né, essas coisas não se encaixavam. Eu não conseguia entender por quê, qual o propósito disso tudo. E à medida que eu fui crescendo, né, que eu fui em tratamentos, hoje em dia eu continuo, né, com um tratamento psicológico, mais medicamentoso, acho que é importante falar sempre, eu fui percebendo que tinha graça na jornada, essa jornada de aguentar esses sofrimentos, de conseguir testemunhar que eu não pertencia ao sofrimento. E à medida que o tempo foi passando, eu achei que a graça de Deus em me suprir nesses momentos de pura dor, ela não podia ficar só pra mim. E eu lembro de conversar isso muito com os meus pais, com o meu psicólogo, né? Eu tinha medo de parecer também como se fosse simplesmente um desabafo, né? Eu não queria que parecesse só isso. E a gente foi construindo essa ideia juntos, até mesmo para eu ter essa coisa muito forte, assim, eu quero escrever, eu estou abrindo essa fragilidade para o mundo, e eu também preciso ter o entendimento de que pessoas podem receber isso de forma ruim, as próprias coisas que eu às vezes denuncio no livro podem acontecer comigo, e eu tenho que ter até uma segurança emocional para conseguir fazer isso. Mas... eu achei que valia a pena, valia o risco, né? Então, no livro eu conto tanto experiências minhas, de crises, de momentos complexos, cheios de dor, quanto eu também exponho certos, né,
preconceitos teológicos que existem contra isso, que eu acredito que já está mudando muito, mas antes, né, a gente ouvia muito que depressão e ansiedade era falta de fé, que era um pecado. Sim, sim, sim. Isso, ou demônios, né, eu escutei bastante pessoalmente. Uhum. Então, apesar da gente achar também que com a internet essas coisas não existem, tem muito, e hoje eu recebo, assim, diariamente muitas mensagens de pessoas que foram feridas dentro da igreja com isso, falta de acolhimento, de ter medo de ir em psicólogo, ter medo de ter remédios, né, de que o remédio mostraria, então, que ela realmente não tem fé. Então, ao longo desses períodos, né, que eu fui vivendo isso, vendo os outros viver, eu falei, não, eu acho que é o momento. Sim. E eu comecei a ler muito livros com essa temática, e eu comecei a ver que os livros seguiam a mesma linha, que era muito pastoral também. Eram como se fossem livros de aconselhamento, mas de conselheiros para conselheiros. Ah, tá. E eu comecei a achar que existia uma lacuna, né? Que era de quem sofre para quem sofre. Então, um livro que eu gosto muito de alguém que teve, né, esse contato era do Wilson Portes, né, que ele fala sobre a depressão do Spurgeon. Uhum. E aí foi nesse livro que eu falei, caramba, eu acho que tem algo para ser falado. E eu acho que a gente precisa falar sobre essa temática com mais compaixão, mas também com esse olhar mais do coração. Uhum. E aí eu comecei a escrever, sempre mostrando, assim, para quem estava perto de mim, são os meus leitores beta, né? Então, o pessoal que estava perto de mim. E aí eu falei, não, eu vou publicar mesmo. E eu acredito que seja uma das melhores coisas que eu já fiz, porque a dor, ela deixou de ser algo que me resumia, ou de que era só eu, e ela passou a ter, de certa forma, assim, algo mais redentivo. Essa dor não era algo que me consumia, ela era algo que saía de mim, e até Cristo era transformada, e outras pessoas poderam ser ajudadas, né, eu acredito. Que legal. Então, eu fico muito feliz. Sim, sim, não, assim, é incrível mesmo. Ana, você é filha de pastor, né? Eu acho que esse é um título que você carrega, né, querendo ou não. Eu falo isso porque eu também sou filha de pastor. E a gente acaba tendo uma outra... As pessoas olham a gente com outros olhos, né? Eu até falo que isso é um pouco errado, porque às vezes colocam a gente num pedestal que estamos longe de estar, né? E é um pedestal muito alto que a gente vai cair. Exatamente. A gente vai decepcionar as pessoas, a gente vai errar. Você falando um pouco assim sobre ansiedade, sobre depressão, obviamente que a gente se enxerga um pouco nessa, né? E você acha assim que o fato de ser filha do pastor ou ser filha do Guilherme de Carvalho contribuiu com isso ou não, Carol, nada a ver, que viagem. Eu acho que de certa forma, não exatamente ser filha dele, né, mas as expectativas que as outras pessoas, sim, ao nosso redor colocam. Exato. Sobre ser filha dele, com certeza causou um pouco isso. Eu lembro de escutar desde pequena, ah, essa aí é muito inteligente, hein? Ah, daqui uns anos eu quero ouvir uma palestra. Uhum. Isso desde pequena, assim, em qualquer lugar que eu ia. Uhum. E eu comecei a ficar, assim, um pouco angustiada, assim, eu preciso entregar. Uhum. E aí eu comecei a realmente achar que o meu valor estava no que eu fazia, ou no que eu entregaria. E isso realmente foi um processo muito difícil, que hoje em dia eu me vejo observando por aí, né, quando eu vejo, assim, alguém também que é filho de pastor, em falinhas, assim. Eu já vi muitas vezes, tem um casal lá da igreja que é um casal também que sempre esteve, assim, desde a fundação, e quando eu vejo alguém fazendo um comentário meio assim, aí eu, ah, mas deixa brincar, né? O que você tá brincando? Eu tento dar uma mudadinha assim no roteiro da conversa. Uhum. E eu acho, sim, que a gente tem que tomar mais cuidado com, sim, o jeito que a gente fala. A gente tem uma ideia muito de que a gente tá falando, a gente só tá falando, ou que você falou uma vez, ah, tá tudo bem, mas se todo mundo falar só uma vez, é mil anos em cima dessa pessoa de gente falando. A gente tem que ser mais intencional nas nossas relações e nas nossas curtas relações também. Uhum, uhum. Eu acho que isso foi algo que me pegou muito,
O que balanceava, né, era que os meus pais nunca colocaram essa pressão em mim. Então, eu lembro até mesmo depois de eu formar, né, no ensino médio, não queria fazer faculdade. A escola foi um período muito difícil para mim, de não conseguir estudar mesmo, por causa de diversos preconceitos que eu tive, né, muito bullying, muito racismo. E meu pai sabia disso, né, ele acompanhou tudo. Então, eu lembro dele virar para mim e falar, olha, tira alguns meses, tira uns 6 meses aí, estudando a Bíblia, lendo. E depois, ou você arruma um emprego, ou você começa a estudar para, né, tentar o Enem, entrar na faculdade. Uhum. Isso, para mim, foi maravilhoso. Foi um momento que eu consegui dar uma pausa, respirar e pensar realmente, assim, no que eu queria. E não teve uma pressão de alguma profissão que era, assim, né, de certa forma, de sucesso, nem nada assim. Médico, advogado. Eu lembro, mas... Nossa, nem um pouco. Qualquer coisa que eu quisesse fazer, eu tenho certeza que eles me apoiariam. Inclusive, eu até pensei numa época em abrir uma galeria de arte. Ah, eu gosto legal. Muito de arte, eu pinto, eu queria muito isso. Aí meu pai já veio com a parte lógica, né? Não, então se você quer abrir uma galeria de arte, você tem que dar uma estudada na administração. A gente vai olhar um mini curso. Aí já não, também não quero, então. E eu lembro dele sempre me colocar muito pé no chão e sempre falar: olha, Nelise, essa é a minha missão. Sua missão, ela pode ser essa ou pode ser outra. E pra mim não faz diferença desde que você esteja cumprindo a sua. Eu acho isso muito legal. Conversando com a sua mãe, eu lembro muito claro que ela falou isso. Quando eu e o Guilherme, seu pai no caso, abraçamos o ministério, foi uma coisa nossa como casal. Não se estende às minhas filhas. Óbvio que eu sei que a gente acaba participando como filho, né, como família, mas achei isso muito bacana, porque infelizmente existe uma pressão, e não todos os casos, obviamente, de pais que... tem um ministério ou atuam de alguma forma dentro do cristianismo e querem que os seus filhos, olha, e não é uma monarquia, não vou morrer e o meu filho vai assumir o trono, né? Mas acho que nem é só meio cristão, viu, Carol? Pais, normalmente, né? Eles têm suas carreiras, principalmente pais empresários, a sonho é que o filho se envolva e entre junto. Eu acho que é natural, não é nem pra julgar os pais. A mente que seus pais têm é que tá fora da caixinha, né? E é muito bom que você pode aproveitar. Ainda mais estando dentro do Labri, que todo mundo sabe que é uma coisa boa, é uma coisa espiritualmente boa. Então, óbvio que tem que trazer, mas não é óbvio. Pois é. Eu tenho um envolvimento bem grande, assim, com o Labri, mas a minha irmã, por exemplo, não tem tanto, a área dela é outra. A minha irmã, ela é super artística, ela é tipo a Carol, sabe? Ela gosta mais de livro de ficção, não é tão fã, assim, de ficar lendo tanto livro de teologia, e gosta muito de desenhar, e tá fazendo design de moda. Ai, que legal. Então... ela é focada em outra área. E tá tudo bem isso. Sim, sim. E eu cresci mais nessa parte de querer aprender mais, de me envolver mais com o Labri. E eu fico muito feliz por isso. Mas eu acredito que também seja uma coisa do Labri, sabe? Apesar da gente crescer dentro... são poucos os filhos também de obreiros que continuam, sabe? Sim. Acredito que seja também porque quando os pais estão nele, acaba que a família toda tá. Então, igual meus pais estão há 13 anos no Labri, eu tô há 13 anos no Labri também. E isso acaba, às vezes, trazendo ali um esgotamento pela quantidade relacional de energia que a gente tem que doar, né? Eu dou graças a Deus pelo cuidado dos meus pais de conseguir equilibrar isso. Espero aí um dia, quem sabe, poder servir ao Labri de certa forma também. Mas eu fico muito feliz por isso, por ter crescido nele. Quem não conhece o Labri, depois vai lá, gente. É uma casa de vida cristã, uma casa de entendimento de espiritualidade, onde você consegue... reunir, né, a sua vida profissional, espiritual, vida familiar, para conseguir viver uma vida mais integral em Cristo. Sim, ó, eu estarei lá, hein? Já fiz minha inscrição agora em 2022, eu e minha esposa estaremos lá, hein? Se Deus quiser. Perfeito! Então a gente vai conseguir se ver. Exatamente, ó, eu vou conseguir ver a Vanessa Belmonte, o pastor Guilherme,
a Alessandra, agora a Ana. E quem sabe eu consigo ver o pastor Igor, hein? Eu não sei se ele ele não faz parte do Labri, né? É da igreja, não. Né? Não, mas ele é um amigo, né, de Labri. Então, uhum. Ele às vezes dá palestras, mas tá na igreja também. Acaba que às vezes você consegue ver ele, às vezes passa lá pra tomar um café. Que legal. Eu acompanho pelas redes sociais e tô na expectativa. Tá crescendo a expectativa, mas... eu estou muito ansiosa, realmente, uma ansiedade gostosa de estar aí. E se Deus quiser, agora em agosto, a gente vai conseguir dar uma passada aí. Meu medo é a Carol não voltar. Olha, não sei. O pessoal costuma dizer que quando você vai, você conhece, você se encanta, né? Então, eu acho, viu? Então, a gente nunca pode dizer não, né? A gente sempre tem que olhar. É meio que não guarda roupa de nada. Ixi! Bom, Ana, seu papo tá maravilhoso. Eu amo quando a gente conversa, a gente conhece pessoas assim com quem a gente se identifica. E te acompanho também, sim, nas redes sociais. E eu sei da sua... do seu trabalho, que é muito sério, mas eu queria muito conversar com você sobre essa questão da leitura. Então a gente sabe sim que o seu pai e sua mãe sempre leram muito, leem, continuam lendo, né, são muito atuantes nessa área, mas a gente sabe que filho de peixe não é peixinho, e apesar de você ser peixe grande, eu sei que você conquistou seu espaço ali sozinha, né? E como é que foi essa questão da leitura na sua vida? Você falou que tinha um pouco de dificuldade em estudar, mas a gente sabe que não necessariamente em ler, né? Então, como é que foi? Eu tive uma, assim, dificuldade de estudar, assim, mais por causa do ambiente escolar, mas uhum. Em casa eu sempre fui de ler muito, tinha muito livro à disposição, de ficção e de outras áreas, inclusive, né, o livro que eu mais associo, assim, à minha infância é o livro das Crônicas de Nárnia, do C.S. Lewis, é o livro que meu pai lia para mim à noite. Que legal. Isso era uma coisa nossa, minha e da minha irmã com ele. E eu lembro que ele lia todas as noites antes de dormir. Ele pegava aquela versão que é gigante, antiga, sabe, de capa dura, com aquelas ilustrações lindas. E eu lembro de dormir assim, eu acho pensando que eu tenho essa edição. Quão... É linda demais. Olha. Né? Não é? Nossa. A minha até a. A capa até rasgou, a gente teve que mandar reconstruir ela. Sim. E eu lembro de dormir pensando no quão bom seria ter um Aslan pra mim, igual a Lúcia tinha. Uhum. E foi aí que eu comecei, assim, essa jornada. Eu acredito muito forte, assim, de a vida cristã e a vida da ficção. E tinha muitas perguntas. Crônicas de Nárnia é um livro que eu acho que todo pai tinha que ler para os filhos. Não tem jeito. Eu tenho um filhinho de 3 anos, ele acabou de completar 3 anos. E a gente começou a querer ler com ele. Ele sempre teve os livrinhos dele, ele sempre teve a curiosidade de pegar, mas agora é uma coisa mais intencional mesmo. E começamos com Peter Pan, mas... Ainda não chamou assim muita atenção dele, então a gente tenta. A gente não quer forçar, obviamente, que a gente quer que seja uma coisa super prazerosa dentro de casa. Então a gente tem Funkos Pops dos personagens, a gente tem algumas edições muito bonitas da Kozak Naif, que era uma editora maravilhosa. Então a gente vai mostrando pra ele, vai tentando ali, porque a gente quer muito que ele tenha esse apreço pela leitura. Mas Crônicas de Nárnia com certeza tá na minha lista para apresentar para ele, porque é um universo maravilhoso. C.S. Lewis, ele foi tão feliz quando ele escreveu esse livro. Eu acho que se fosse eu ia ter, quando eu terminasse de escrever os livros, eu ia falar assim: acabou, não tem mais o que fazer. Zerei na vida, entendeu? A gente vai fazer isso quando acabar o LBC, Carol. Opa, é isso aí. Pois é, né? E assim, tem vários outros livros dele também que eu gosto muito, mas esse ficou marcado pra mim. Uhum. Lembro também de ter muita poesia, muitas fábulas antigas. Eu lembro de uma versão das fábulas, acho que de La Fontaine, tinha aqui em casa. Eu lia muito. Monteiro Lobato, li demais. Uma versão bem bonitinha que tinha também. Contos de Narizinho. Também
sempre teve, assim, literatura nacional em casa também. Uhum. Já que eu, a Elisa, considero algumas literaturas nacionais muito mais difíceis de conseguir entender, né? Sim. Assim, Grande Sertão Veredas aí bate um pouquinho em mil coisas aí. É difícil conseguir entender, então tive que começar mais tarde. Uhum. Mas nessa linha de livros, né, Crônicas de Nada foi maravilhoso. Mais tarde também li muito Hobbit, né, do Tolkien. E aí, parceiro, né? É uma outra linha, na verdade, de narrativa, né? Acredito que é bem mais adulta. Mas bom demais também, a partir dos 12, dá pra começar a pegar. Hobbit, Senhor dos Anéis. Vai crescendo, né? Nossa, é maravilhoso. E assim, o bom é que existem livros o suficiente pra gente nunca se cansar de ler, né? Então, o que a gente gosta das conversas aqui com Peixes Grandes é que algumas indicações são iguais, acho que não tem jeito, acho que a nossa formação como leitor, ela tem muitos autores em comum, mas sempre tem aquele tesourinho que é diferente, que faz toda a diferença na vida da pessoa, né? Então, ó, você citou, por exemplo, Monteiro Lobato, que infelizmente hoje em dia a gente vê que não... Os pais... Eu tô falando dos pais porque começa em casa, né? Os pais, eles não têm muito esse apreço de apresentar. Ah, fica com medo. Ah, é folclore. Ah, não sei o quê. Né? E aí a gente acaba perdendo uma grande oportunidade, né? E eu não tô falando mal aqui, tá bom? Entendo a minha fala, pessoal. Mas aí apresentar Harry Potter tá tudo bem. Eu gosto, tá? Eu tenho, eu leio. E não é essa a minha crítica. A minha crítica é que às vezes as pessoas, elas deixam de consumir uma coisa tão gostosa, nacional, brasileira, regional, para consumir uma coisa que é tão longe da nossa realidade, tão longe da gente, sabe? E sim, é bom, é gostoso. Eu sempre falo que ler é maravilhoso. Leia, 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 leia. O que você quiser, leia. Dentro, né, de uma cosmovisão ali. Mas eu fico assim chateada que as pessoas, elas... esquecem desses autores que você citou, por exemplo, Monteiro Lobato, Graciliano Ramos e tantos outros, né? E me seguindo nessa linha, né, uma das minhas autoras favoritas da vida é a Adélia Prado. Não tem condição, a poesia dela realmente é uma poesia que molda. Uhum. Pra quem quer começar na Adélia, qual que é a porta de entrada? Muito difícil, porque eu não acho que eu acho que eu comecei com um livrão dela, que é um dos meus favoritos, que é o Adélia Prado Coleções, que são vários livros juntos, sabe? Eu acho que chama Coleções. Eu gosto muito também do livro dela, que chama Coração Disparado. Tem vários, assim, sabe? Acho que Filandras. Também é muito bom. Agora, a coletânea dela, que é um grandão, assim. Aí tem, tipo, como se fosse todos os melhores. Começa nos melhores. Então, assim, os mais também... Tem alguns que são mais fáceis de digerir. Mas a Adélia Prado é muito, assim... É coração, sabe? Ela fala e você vai entendendo. De uma vez, assim. Poesia, assim, foi algo muito grande, assim. Mas a Adélia Prado, pra mim, é a principal das que eu gosto. E eu gosto de ter uma brasileira na primeira. Boa. Ah, o pessoal fala, né, que quando traduz, a gente perde um pouco, né? Então o pessoal fala, você pode até ler Dostoiévski, mas você nunca vai ler Dostoiévski igual o pessoal do país deles, porque você sempre perde na tradução. Então, a gente ter uma Adélia Prado e poder ler e sentir isso de primeira, entende? É um privilégio, igual eles têm deles. Sim, verdade. Tá certíssimo. E aí, o que mais que te moldou aí pra você ser a Ana que você é hoje? Então, né, já que a gente tá nessa linha aí dos livros de literatura, então já falando assim de Dostoiévski, eu acho que Crime e Castigo é um livro que me moldou muito, é um livro que mexe comigo. Uma vez eu li, né, o Nietzsche falando que essa obra, né, ela, personagem principal... Acho que é Raskolnikov. O nome dele é meio difícil. É. Não sei se eu pronunciei direito, não. Mas ele é pressionado pela moral cristã, né? E essa moral cristã que faz ele, no final, até se entregar para os crimes dele, é uma moral fraca, né? E eu acho que é exatamente o contrário. Que triste ouvir isso, né? Eu acho que o livro é exatamente, na verdade,
que sem essas pressões éticas externas, a própria alma do personagem principal, ele sabia que ele precisava se entregar para ser redimido, né? Eu acredito que, assim, nesse universo, né, que Dostoiévski criou, um mundo que não tem salvador, né, ele é pura angústia, pura sujeira, essa culpa, ela não some no ar, né, não tem ninguém pra tomá-la pra si. Então, eu acho que o personagem, ele entende isso. Uhum. Ele tem que tomar a culpa dele pra si. Ele até fala, né, que quando ele... Spoiler, gente, quando ele mata lá a velhinha... ele acaba matando a si mesmo, né? Então, uhum. Quem tem que se entregar é ele. E eu acho que é uma história, na verdade, de redenção. Então, foi um livro que, nossa, me colocou na parede demais. Também porque, né, uma hora a gente entende que todo mundo é capaz de fazer atrocidades e coisas horríveis. Então, e entender que crimes precisam ser punidos. Isso faz um entendimento também do nosso pecado muito grande, né? Uhum. Se não tivesse Jesus, quem que ia tomar sobre si? A gente. Eu acho que, assim, a literatura também é boa pra isso, sabe? Uhum. Ela leva a gente pra muitas coisas, mas faz a gente voltar. Sim. Eu gosto muito de analisar os livros, assim, fazer umas resenhinhas. Não mostro pra ninguém também. Sabia que esse livro foi indicação do seu pai? A gente enviou ele no kit quando seu pai indicou. Mentira! A do meu pai eu não escutei. Pois é, aí que legal. Foi assim, que muito legal. Bacana. E é muito bom saber que, assim, não é uma coisa que só fica nele, né? No Pastor Guilherme. É uma coisa que ali a família inteira. Sua mãe também citou, se eu não me engano, esse livro. Mas é legal, que é uma coisa que é... Doideira. Ah, tanta gente citou, né, Carol? Oh? Legal demais. Sou bom saber que tá todo mundo lendo esses livros. Não que é? Mesmo. Isso aí. Pois é. Alguém já falou de Jane Austen? Já mandamos... Eu não lembro. Eu não lembro se foi indicação de Peixe Grande. Eu sei que a gente já enviou o Orgulho e Preconceito. Mas se você tiver mais, né, indicação dela, é. Pois é, porque Orgulho e Preconceito é meu livro favorito. Eu também gosto, entendeu? Ah, eu sou clichê, mas na verdade eu brigo com quem fala que eu fico do lado do orgulho, eu fico do lado do preconceito. Adoro. Não, olha aqui. Mas eu li. Preconceito, então tá. Eu acho que... Eu sempre fiquei admirada com o jeito de escrita da Jane Austen. Eu acho a narrativa dela muito fantástica e eu acho que ela é muito subestimada. Uhum. Como um livro de romance feminino clichê. Eu acho que ela é subestimada. Eu acho que é um livro maravilhoso para mostrar duas pessoas cheias de falhas, cheias de preconceitos, orgulhos e mil coisas diferentes. E como o amor, ele transforma e redime esses males. E eu acho que, assim, os livros da Jane Eyre são exatamente na mesma linha. Que eu também vejo muita gente julgando, principalmente dentro das igrejas, como um livro super feminista. E é o contrário, gente. São histórias redentoras, na verdade. Uhum. Se você observar, assim, a narrativa, você vê que ela pega... São sempre assim, elas expõem pecados. A Jane Austen, inclusive, coloca isso até nos nomes, né? Orgulho e Preconceito, Persuasão, que pode vir de manipulação também. Emma, né? Que é um preconceito ambulante, no caso. Uhum. No início do livro. Ela expõe os pecados e ela redime os personagens. Através de histórias de amor. Ah, que lindo. Isso é fantástico. Sim, é mesmo. O pessoal também fala que eu sou clichê, mas... gente, não é tão bom. É, exatamente. A gente tem tanto problema na vida. Deixa ser clichê nos livros. Mas já que a gente mandou Orgulho e Preconceito, qual que é um outro suprassumo da Jane Austen aí, se a gente quiser mandar? Olha, Razão e Sensibilidade. Gosto muito. Eu li esse na época da faculdade, mas eu tive que ler só pra fazer um trabalho, então eu não cheguei a ler ele inteiro, mas o que eu li eu gostei. Então... O que eu menos gosto é Persuasão. Ele me irrita um pouquinho, porque a personagem principal, ela é irritante. Mas o Raskolnikov, ele é irritante, o livro é fantástico. Ai, total. Ele é muito irritante. Mas a gente tem que aceitar, né? Personagens principais, a gente é muito irritante. Cada um aí, personagem principal da sua própria vida, né? É muito irritante. Uhum. Então, autores que mostram o tanto que a gente é chato, é bom. Mas o Razão e Sensibilidade eu gosto muito. É um livro até que eu acho que ele até mostra, assim, também, Razão e Fé.
de certa forma. A sensibilidade, às vezes, ela aposta demais e a razão aposta de menos. E como achar um equilíbrio, e o amor transforma novamente e consegue juntar em harmonia esses opostos, de certa forma, que não são tão opostos. E eu gosto muito desse, assim, se vocês lerem aí, depois gostam, comentem comigo, eu gosto. Vou brigar com quem não gosta de House. Ixi! Não, tô brincando. Eu tô de boa nessa. Essa eu saí ilesa. Lê muito Jane Eyre também. Jane Eyre ela segue nessa mesma linha, assim, da Jane Austen. Eu, inclusive, choro muito nos filmes. Assim, o filme nunca chega aos pés do livro, mas tem uns que até chegam, viu? A Jane Eyre é da Emily Brontë, não é, né? São irmãs lá. Isso. É a Emily, isso, né? Não, é da Charlotte. É, Charlotte, isso. A Emily Brontë é do Morro dos Ventos Uivantes, uma coisa assim, eu acho. Isso. O Morro dos Ventos Uivantes eu já não gosto tanto, mas essas irmãs, elas são muito boas. Eu prefiro a Jane Eyre. Mas o filme é muito bom. Sim. Mas é extremamente melancólico, assim. Exato, eu gostei muito do filme, eu assisti depois que eu li, então, é que eu não gosto muito da atriz que fez a protagonista, que é a atriz que fez Alice da Alice do País Maravilhoso. Pra mim ela conseguiu estragar a Alice de uma forma nunca feita antes. Pois é, ela também fez um outro filme que é, do Gustavo... Montanha Escarlate. Também não curti, eu acho que eu não gosto da atriz. Madame Bovary, Madame Bovary, que ela também atuou. Ah, tá. Também não curti. Aí eu falei, poxa, o problema acho que não sou eu. Daquelas, né? Sim. Mas Madame Bovary, eu não gostei do livro. É que eu fiz o meu TCC na faculdade, baseado em Madame Bovary e o Primo Basílio, então foi assim, uma coisa bem tensa, assim, uma escolha bem errada na minha vida. Ter falado assim. Deve ter sido uma escolha difícil, né? Porque é um livro, você mastiga ele com dificuldade. Nossa, e eu acho que eu era muito imatura na época. Já faz, assim, quase 12 anos que eu me formei. Então, hoje eu tenho outra visão. Mesmo se eu falasse do mesmo assunto, acho que o trabalho seria outro. Mas faz parte. Faz parte. Eu gosto muito também do Kafka. O Processo... Eu gosto muito do jeito que ele escreve, a narrativa dele me prende muito. Eu gosto, meu favorito é a Metamorfose. Acho que é o que as pessoas mais leem também. Esse é meu favorito, porque eu acho que todos os livros que mostram a vulnerabilidade e como a gente realmente é, e como a gente precisa ser transformado, me pegam. Então, assim, todos os livros nessa temática, elas vão me pegar. Legal. Que mais? Mas assim, voltando, né, pros livros crentes. Brincadeira, gente, porque Jane Austen é crente. Pois é. Acho que Dostoiévski também. Então, assim. E o Lewis, né? Pois é, o Lewis com certeza. Mas eu acho que esse é um clichêzão. Mas é um livro que não tem como eu não falar. Que é O Ego Transformado, do Tim Kelly. Que é um mini livro. Mas, assim, eu acho que você tem que ler ele, assim, umas 3 vezes por ano pra fazer a sua, aquelas remissão de pecados trimestral. Boa. É um dos meus livros favoritos. Porque toda vez que eu leio, eu vejo o quanto eu preciso mais ser humilde. E que eu não sou realmente alguém bom. E isso, igual aos outros livros, eu acho que o Tim Keller, ele fala, né, sobre o problema da gente ter a nossa identidade firmada no desempenho, na autenticidade, que a gente precisa ser confrontado com a realidade, que a identidade de um cristão verdadeiro não pode se basear em nada além de Cristo. E eu acho que a gente precisa ser continuamente relembrado disso, né? Não tem como a gente continuar procurando o nosso valor nas coisas que a gente faz. Porque, né, nada que a gente poderia fazer vai ser grande o suficiente, mas porque tudo que a gente faz, né, e todo o pecado que há em nós também não vai nos prender. Então, ao mesmo tempo que a gente não vai conseguir ser grande o suficiente, a gente também vai ser salvo. E isso é bom. Então, eu gosto muito da mensagem desse livro. Da humildade que transforma o ego.
Fico muito feliz pela vida do Tim Keller. E é um livro tão curtinho, né? Pra gente ver que a mensagem, ela é simples e direta. E ela atinge, assim, você em cheio. E, então, eu já li esse livro. É bom que dá pra reler, né? Várias vezes pelo tamanho. Então, exato. Não é igual Crime e Castigo, que você tem que ler uma a cada 5 anos, talvez. Nossa, mas tô com vontade de ler de novo, viu, Carol? Putz. Sério? É que tem tantos outros na frente e enormes, mas eu acho que eu vou acabar lendo ele mais uma vez na vida, pelo menos. Um outro livro também que eu acho que ele deu até uma febre, assim, e me moldou, não tem como. É Você é Aquilo que Você Ama, de James Lynch. Sim. Olha que legal, vou falar aqui, desculpa pessoal, um parênteses bem grande eu vou fazer. Eu li em conjunto Você é Aquilo que Você Ama e O Que É Uma Família, da Edith Schaefer. Nossa. Então, assim, foi um combo na minha vida que eu parei pra rever e repensar. E eu lembro que eu falava assim pro meu marido: olha, lê isso aqui. Isso aqui não é fantástico? Não, lê isso aqui, pelo amor de Deus. E aí eu lembro que eu falei a mesma coisa pra minha mãe, pras minhas irmãs, minha sogra. Então, assim, eu pus todo mundo pra ler os dois livros, porque eu acho que eles casam de um jeito que não, obviamente, não foi intencional, são dois autores totalmente diferentes, mas que fizeram um combo tão bom, tão, tão bacana, que eles, ó, moram no meu coração. São dois livros fantásticos. São demais, né? Eu amo as analogias que o autor faz, de que se a gente não tá cultuando ao Senhor na igreja, né, a gente tá cultuando alguma coisa em algum lugar. Pode ser trabalho, cultura, política. Se você não estiver colocando Deus no centro, você está colocando outra coisa. Exato. Nós somos seres relacionais, nós somos seres que amam e a gente é aquilo que a gente ama. Então, nossa, sensacional. E tudo isso tem podcast, hein, galera? Literário lá no Ictus Podcast. Ego Transformado, Você é Aquilo que Ama, Jane Eyre, Orgulho e Preconceito, Crime e Castigo, tá tudo lá mastigadinho pra vocês se deleitarem. Eu tenho até Crônicas de Nárnia, mas só o primeiro livro. É. Tem que ter tudo. Em breve. Eu quero. Isso. E vocês já leram Manso e Humilde, do Dane Ortlund? Não, mas tá todo mundo falando desse livro, né, pela The Pilgrim. É. Esse livro, ele me marcou muito, porque ele ensina como o coração de Cristo, né, ele pode transformar a nossa vida. Uhum. Então, como as principais características de Cristo, que é ser manso e humilde, pode transformar a nossa vida e realmente fazer a gente verdadeiros imitadores de Cristo. Sensacional. É um livro que eu acho que todo mundo tem que ler. Apresenta pra gente realmente o cerne de Jesus e vários, né, uma mistura de devocional e estudo bíblico. Ele passa por várias passagens que aponta pra identidade de Cristo como resposta para as nossas dúvidas e angústias, que na verdade são problemas do nosso ego. Junta muito aí com o Ego Transformado, mas mostrando assim outros lados, né? É um livro muito legal mesmo. Pois é, eu sinto muito, eu sou uma cópia. Porque assim, o próximo que eu ia falar é um que eu acho que meu pai falou. Mas tudo bem, aí pode ser que a gente não tenha mandado ainda. Mas esse me mandou, não tem como, é verdadeira espiritualidade. Eu não lembro se foi, eu tenho ele, mas eu não sei se foi pelo Ictus. Ah, mas é sempre bom saber que um livro é tão bom que marcou duas pessoas ou mais. Hein? Pois é, o Verdadeira Espiritualidade, né, do Schaefer, eu acho que é um livro indispensável para quem quer conhecer, assim, os aspectos centrais, assim, da verdadeira espiritualidade, né? Uhum. Então ele fala sobre os conceitos fundamentais da vida cristã, salvação, morte, ressurreição de Cristo, a importância disso para as nossas vidas. É um livro que, assim, me pegou, porque... É bom, né? É bom. Porque é bom. Um livro bom me pega. Exatamente. Tem um outro livro que é muito bom, eu acho que eu até tô com ele aqui. Vocês já leram, não sei. O Limites, do Cloud e Townsend. Não conheço. Quando dizer sim, quando dizer não. Assumindo o controle da sua vida. Aí, graças a Deus, um livro. O Limite? É, chama Limites. É do Cloud e Townsend. O nome é meio estranho mesmo, dos autores. Mas é um livro sensacional. Esse me confrontou muito. Ele tem outras versões também. Limites no casamento. Acho que é Limites na criação de filhos. Mas esse é o principal, Limites.
E é um livro que, na verdade, você começa a ler achando que você vai aprender a botar limites nos outros, e você aprende que você tem que colocar limite em você. Então, é um livro super confrontador. É um livro realmente para quem, assim, nós somos seres relacionais, a gente precisa se relacionar, a gente precisa entender como respeitar o outro e respeitar a gente, respeitando a Cristo. Então, é um livro muito bom para isso, sabe? Uhum. E acho que, assim, ele é da Vida, Editora Vida. Uhum, Editora Vida, tô vendo aqui. Isso, eu espero que ele ainda tenha por aí. Inclusive, o meu exemplar é da biblioteca dos meus pais, gente. Que delícia! Vou roubar, não devolvo mais. Tomara que eles não ouçam esse episódio, né? Pode escutar, mãe, pai, não devolvo. Boa. Eu gosto muito, assim, dos outros livros também, do C.S. Lewis, Os Quatro Amores. Explora a natureza do amor, né? O amor verdadeiro, o ágape acima dos outros e redentor dos outros. É um Esse livro que eu gosto muito. O primeiro livro do Lewis que eu li. Eu gosto muito desse livro, dos Quatro Amores, porque a gente fala tanto, né, sobre, ah, eu te amo, eu amo você em Cristo, e é legal que ele coloca ali no papel quais são os amores, e por que que o meu amor pelo meu irmão é diferente pelo meu amor pelo meu pai, é diferente pelo meu amor pelo meu cônjuge, pelo meu filho, e coroando tudo isso, tem o amor de Deus, né, pro nós, então esse é top, esse aí é que a gente acabou de enviar ele. Mas é muito bom ver que tá todo mundo lendo esses livros que moldam a gente, né? Exatamente. E que podem fazer o diferencial também na vida de alguém, como fez pra gente. Muito Sim. bom, né? Ana, olha, eu queria muito agradecer. O Thiago sempre fala que eu só estraga prazer, que eu vou cortando barato, que eu vou... O estraga prazer hoje é o meu vizinho, ó. Vou deixar só pra vocês ouvirem porque que eu fiquei em silêncio, ó. Isso aí, Thiago. É isso aí, né? É a vida. Não há progresso sem bagunça. É, né? que tristeza. Acontece. Quem nunca passou por isso? Mas eu queria muito agradecer a Ana. Sou muito grata pela sua vida. Oro muito a Deus para que você, junto com seus pais, seu esposo, sua irmã, sua família, continuem sendo atuantes e bênção como vocês têm sido no Labri, na igreja, nas redes sociais, porque eu acho que hoje em dia, principalmente as redes sociais, elas estão muito saturadas de coisa ruim, né? De críticas, de pessoas mal intencionadas. Então é tão gostoso quando você conhece pessoas que são leves, pessoas que têm propriedade na fala, mas de uma maneira tão humilde, tão gostosa, tão mineira, né? A gente agradece demais, foi uma lista maravilhosa. Eu tô louca pra ler um pouquinho mais da Jane Austen. A Dri do Irmãos.com, ela não curte muito, mas eu tenho certeza que se a gente mandar esse e quiser gravar lá um literário com eles, ela vai topar, até pra tirar Isso. o gostinho ruim do Orgulho e Preconceito que ela não gostou. Mas nesse último pedaço do podcast, a gente faz um bate-bola, assim, um jogo rápido. Eu vou fazer algumas perguntas pra você responde, não precisa justificar, mas se quiser não tem problema, pra gente começar a se despedir. Todo mundo usou as palavras aqui, então agora a gente vai encerrar. Você prefere o livro físico ou digital? Físico. Eu tenho que pegar nele e sentir o cheiro dele para conseguir entender o que está escrito. E você está sendo adepta a audiobooks? Ou, por enquanto, você prefere se concentrar apenas nas palavras, sem ter alguém narrando para você? Eu acho um pouco difícil o audiobook ainda, porque eu sou uma pessoa muito visual. Eu tenho que pegar realmente, eu tenho que fazer marcação. Então, quando fala, tem algumas frases ou palavras que eu não escutei direito, tem que ficar voltando, aí eu perco a linha do raciocínio. Então, assim, eu sou uma pessoa antiquada. Mas eu acredito que o audiobook é muito bom, né? Principalmente para as mamães ou o pessoal que não consegue ler tão rápido. Ou, né, você tá indo no caminho do trabalho, precisa colocar. Eu ainda... Tô nesse processo de me adaptar. Tá certo. Você tem alguma meta de leitura no ano, no mês, no semestre? Ou você vai lendo conforme vai aparecendo? Eu normalmente vou lendo à medida, né? Pegando livro, vou lendo. Mas assim, às vezes eu coloco metas, pelo menos uns 3 capítulos por dia. Depende também, né, do tamanho dos capítulos e das tarefas do dia. Sim. Mas eu tento, assim, ser um pouco flexível. Uhum. Eu vou ler realmente pra entender, não só pra terminar a quantidade de livros. Ah, legal. Exato. Aí se eu tô lendo pra entender,
Então, assim, né, vai indo, às vezes vai ser 2 livros por mês, às vezes vai ser uns 4, às vezes vai ser 1, depende da mãe do livro, de como for a minha dinâmica de trabalho. Então, eu tento realmente, assim, respeitar os meus processos. Mas antes eu tinha, assim, uma vontade muito grande de só ler. Acabava que não fazia diferença, porque eu não entendia tudo. Nossa, olha, isso é a primeira vez que eu ouço algo assim. Tô maravilhada, porque realmente tem muita coisa que a gente lê que você fala, o que que eu li? Né? A assimilação é maravilhosa. Gostei dessa. Eu até acho que eu leio de forma rápida, mas eu tenho tentado também me desacelerar. A gente precisa desacelerar em tantas coisas da vida, né? A gente não precisa ter tanta pressa. Então eu não preciso ler todos os livros do mundo. Os que eu ler vão ser bons pra mim. Então, mas você costuma ler 1 de cada vez ou você lê 2, 3, 5, 10, 15 ao mesmo tempo? Sempre li uns 5 livros de cada vez. Esse ano eu parei de fazer isso e eu só começo o outro depois que eu terminar 1. Não tem porque eu, a não ser, né, que seja para preparar alguma palavra ou algum estudo, aí, claro, você acaba tendo que levar. Mas se é para mim, eu tô tentando fazer essa rotina de litúrgica de ficar com um só e me contentar com um só. Tá sendo bem difícil. Já deu para sacar qual que é o melhor cenário, não? Qual dos dois? Então, eu acho que, né, para intelectualidade seria ler 1000 ao mesmo tempo. Mas pro meu entendimento que eu preciso fazer as coisas sem pressa, eu não vou morrer porque eu não tô lendo 2 livros ao mesmo tempo, tá? Tudo bem. E acaba que eu até tô me concentrando mais. Assim, às vezes eu tenho que dar aquela parada na ansiedade de, nossa, termina esse livro logo pra começar o próximo. Mas isso tá sendo até um bom exercício. Eu consegui dar uma controladinha assim na ansiedade. Sim. Acho que até uma maneira de controlar a frustração, né? Que às vezes a gente quer, se coloca ali um limite. Ah, eu quero ler 3 livros esse mês. E quando chega o final do mês e você não conseguiu ler, é uma coisa frustrante, né? Então, é uma boa tática. Exato. E é bom, você coloca 1 na sua mente. E se você terminou 1, você tá tudo bem. Olha que legal, você terminou 1 livro. Sim, exatamente. Pois. Mas você já costuma, ou já fez, abandonou leituras no meio do caminho? Ah, não curti, tentei até onde deu, já. Mas não deu. E tá tudo bem, né? Já. Assim, eu fico com esse trem na cabeça, quero voltar. Mas tem os livros que não tem como, principalmente se é muito ruim. É, realmente. Tem uns que não. Quanto dá, que realmente você precisa ler pra decidir que ele é ruim? Assim, depende do livro, né? Eu já peguei uns de ficção que em 10 páginas dá pra saber. Quando a escrita é muito ruim, não tem, assim, um roteiro. Desde o início, às vezes, né? Principalmente quem lê muita ficção, assim. Mas se é teológico, se começa já longe, assim, dos princípios que a gente acredita, falando bobagem, eu paro. Eu não gosto de ler só pra ler. Ainda mais se é uma divergência teológica séria, né? Sim. Agora, dependendo se é uma coisa ou outra, dá pra filtrar. Tá certo. A última pergunta aqui que eu vou fazer é: como é que você olha essa questão da curadoria? Hoje a gente te chamou pra você ser a curadora do Clube Ictus, deu uma lista aí fantástica de livros. Mas como é que você olha essa questão da curadoria, não só de livros, mas de qualquer coisa? Hoje em dia tem curadoria até de café, né? Eu acho muito legal. Eu acho que é porque normalmente, né, a gente vai atrás desse pessoal que é mais especialista, né, em determinada área ou outra. E eu acredito que o trabalho é sério, é algo que eles gostam de fazer. Então, a pessoa, ela se dá um pouco também. Cada coisinha que ela indicou, ela tá dando um pouquinho dela. E um pouco da experiência dela. E eu acho isso muito legal. Eu gosto muito de ficar vendo curadorias de filmes, arte, né? Principalmente pintura, culinária, tudo que envolve esse mundo artístico, eu gosto muito. E eu sigo muitas pessoas que fazem aí curadorias de livro, postam resenha, acho muito legal. É fantástico a gente querer ajudar uns aos outros com as coisas que a gente gosta. Eu tô muito satisfeita, eu queria, claro, ficar conversando aqui mais e mais, mas eu vou ter aí a minha oportunidade de conhecer a Ana no Labri pessoalmente. Isso. Se Deus quiser, a gente vai bater um papo bem gostoso, comendo um bolinho, tomando. Ela vai café. Vir pra São Paulo quando você for lá, Carol. Né? Exato. Espero que não.
Mas muito obrigada, Ana, por ter aceitado o convite. Foi um prazer imenso conversar com você. A gente sempre ganha muito conversando com os peixes grandes. E você é uma peixe grande, assim, com um P e um G bem... bem grandão mesmo. Foi muito bom mesmo. Pessoal, muito obrigada pela audiência, pela paciência. É sempre muito bom conversar com pessoas inteligentíssimas. Eu me sinto muito burrinha perto delas, mas aí eu só fico pensando, ok. Para com isso. Eu ainda tenho muito caminho para percorrer. Se você não conhece o Clube Ictus, essa é a oportunidade perfeita. Acesse o nosso site ictus.com.br. Ictus se escreve I-C-H-T-H-U-S. Lá nós temos os nossos podcasts, nós temos os nossos planos que vão desde os 0 anos até infinito aí, não tem para todos os gostos até e sabores. Até o Matusalém. Exato. Nós temos curadorias fixas, então dá uma olhadinha lá no plano mar, no plano Bíblia. Esse programa ele vai no plano Peixe Grande, então pelo menos um livro que a Ana indicou aqui a gente vai colocar no kit, você vai ter o prazer de ler e depois comentar se gostou ou não, uhum. E por quê. É, pra você aproveitar, você tem que assinar, ser assinante do plano Peixe Grande dentro do mês de publicação desse podcast. Aí o livro que vai no mês seguinte é uma das indicações da Ana. Um dos livros, né? Quem sabe talvez até os dois, porque no plano Peixe Grande a gente sempre manda pelo menos 2 livros. Se você quiser continuar conversando com a gente tem um grupo no Telegram. Então é só acessar t.me/clubeictus e lá a gente conversa sobre várias coisas, sobre livros, sobre o podcast. De vez em quando surge aí um meme, uma piadinha, uma brincadeira e tamo lá. A cada 100 novos inscritos no Telegram, a gente sorteia livros. Ó, que delícia! E é tudo de graça! Então, assim, se você também quiser nos seguir nas redes sociais, todas as redes tá Clube Ictus. Então, segue a gente e vamos fazer o clube crescer, vamos divulgar aí uma boa literatura, que essa é a nossa missão e visão. A gente só quer ver vocês lendo, nada mais. Uhum. E como a gente inverteu os papéis aqui, obrigado pela sua audição, pela sua paciência. É isso que você fala? Exatamente. E tchau, tchau. Aliás, a gente esqueceu de pedir pra Ana deixar os contatos dela aí, né? Redes sociais e tudo isso mais. Aí, fica, Ana, à vontade pra dar suas palavras finais, Ana. E deixar os caminhos para pessoas te encontrarem aí. Gente, se vocês quiserem saber um pouquinho mais do que eu falo, ver o livro e tudo mais, meu Instagram é ana.stout. Todas as redes sociais, na verdade, vai ser Ana Stout, então dá pra me encontrar por aí. É, canal do YouTube que tá começando, então assim, tem pouquíssima coisa, mas eu espero poder continuar aí. Meu livro, né, Fortes e Fracos, e tem esse que a gente falou bastante também, de Eva Esther. É, fiquem à vontade, podem mandar mensagem pra mim depois, falando se gostou ou não, seus pensamentos. E fico muito feliz, gente, de ter participado. Foi muito gostoso. Obrigada. Legal, obrigado, Viana. Um prazer enorme. E espero que vocês, ouvintes, tenham curtido bastante. Aproveitem, se não conhecem todos os peixes grandes que a gente já entrevistou, volta algumas casas aí. E se inscreve, né, no Ictus Podcast, escolhe o seu aplicativo favorito aí. E não perde mais nenhum episódio, tanto o Ictus Podcast quanto o Leitura Bíblica Comentada, que é um outro podcast que a gente produz. Então você tem que se inscrever nos dois aí se você quiser participar, tá bom? Até mais, então. Semana que vem a gente volta com mais um programa no Ictus Podcast.